12:30. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Está entrando no ar o programa Horinhas com Deus, um programa da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, sob responsabilidade das paróquias São João de Canguçu, Emanuel da Solidez, Cristo Redentor do Faxinal e São Paulo de Capão Bonito. Este foi o programa Horinhas com... Com muita alegria, estamos de volta aos lares de nossos queridos ouvintes do programa Horinhas com Deus. Sempre é uma oportunidade maravilhosa de ouvirmos a palavra de Deus e assim sermos amparados e fortalecidos no dia a dia de nossas vidas. Hoje, sexta-feira, dia 1 de dezembro, queremos ouvir a leitura bíblica de Filipenses, capítulo 1, versículos 18 até o 26, e depois também a meditação sobre esse texto. Nos diz o apóstolo Paulo, inspirado por Deus: mas isso não tem importância. O que importa é que Cristo está sendo anunciado, seja por maus ou bons motivos. Por isso estou alegre e vou continuar assim. Pois eu sei que por meio das orações de vocês e com a ajuda do Espírito de Cristo Jesus, eu serei posto em liberdade. O meu grande desejo e a minha esperança são
de nunca falhar no meu dever, para que sempre, e agora ainda mais, eu tenha muita coragem, e assim em tudo que eu disser e fizer, tanto na vida como na morte, eu poderei levar outros a reconhecerem a grandeza de Cristo, pois para mim viver é Cristo e morrer é lucro. Mas se eu continuar vivendo, poderei ainda fazer algum trabalho útil. Então, não sei o que devo escolher. Estou cercado pelos dois lados, pois quero muito deixar esta vida e estar com Cristo, que é bem melhor. Porém, por causa de vocês, é muito mais necessário que eu continue a viver. E como estou certo disso, sei que continuarei vivendo e ficarei com todos vocês para ajudá-los a progredirem e a terem a alegria que vem da fé. Assim, quando eu for visitar vocês outra vez, vocês terão muito mais razão ainda para ficarem orgulhosos de mim na vida que vocês têm em união com Cristo Jesus. Destacando o versículo 23, estou cercado pelos dois lados, pois quero muito deixar esta vida e estar com Cristo, o que é bem melhor. Nosso tema é o anseio pela casa do Pai Celeste. Você já se encontrou naquela situação em que dois caminhos se colocaram à sua frente e você gostaria de ter estado nos dois? Pois este pode ser um doce dilema, não é mesmo? É bom quando se tem duas possibilidades agradáveis pela frente. Mas e quando se tem duas escolhas difíceis? Por qual delas optar? O apóstolo Paulo meditava sobre o futuro próximo da sua vida. Como servo de Deus, o apóstolo pensava nas possibilidades nesta vida. Se eu continuar vivendo, diz ele, poderei ainda fazer algum trabalho útil. Assim é a vida cristã. Não apenas olhamos para o futuro esperando o reino dos céus. Já aqui neste mundo, reconhecemos a presença e o amor de Deus em nossa vida, através da sua santa palavra, e consideramos cada dia como uma oportunidade de desfrutar do amor de Deus e de reparti-lo com as pessoas que nos cercam. O cristão é alguém que está muito consciente de sua responsabilidade neste mundo para com seu próximo. No entanto, Paulo não perde de vista as promessas de Deus para o futuro. Ele afirmava querer deixar esta vida e ir morar com Cristo logo. A morte não é encarada como terror. Morrer na fé em Cristo significa passar deste mundo para a gloriosa casa do Pai Celestial, para estar com Cristo. Isso é bem melhor. Assim é a vida cristã. Aguardamos com expectativa o dia em que Cristo vai nos levar para junto de si, seja por ocasião da nossa morte, seja quando Ele vier visivelmente para este mundo no juízo final. Mas enquanto aguardamos, consideramos a vida como um presente de Deus, para viver com Cristo pela fé e junto ao próximo, em amor. Esta é uma missão pela qual vale a pena viver. Respondendo à questão inicial, e quando se tem duas escolhas difíceis, por qual delas optar? Certamente, pela menos difícil, sempre orientados pela vontade e palavra de Deus. Portanto, vivamos com Deus a cada dia de nossas vidas. Com Deus a vida tem sentido. Vale a pena confiar e esperar nele, até estarmos na casa do Pai para sempre. Nós oramos. Senhor Jesus, eu quero viver cada dia contigo e ser uma bênção para aqueles com quem convivo. Quero também aguardar com alegria o encontro contigo nos céus. Guarda-me nesta fé, em teu santo nome. Amém. Passamos também para os avisos de nossas paróquias. Paróquia Cristo Redentor, hoje sexta-feira, dia 1 de dezembro, reunião dos jovens, na congregação São Pedro da Florida 1, às 20 horas. Amanhã sábado, ensaio do programa de Natal na congregação Trindade do Faxinal, às 14 horas. Crianças da Escolinha Bíblica e da Instrução precisam estar presentes. Culto na congregação Trindade do Faxinal, às 19 horas, com batizado. E domingo, dia 3, encontro esportivo dos leigos na congregação São Pedro do Canguçu Velho. Paróquia São João de Canguçu,
Hoje, sexta-feira, às 19h30, ensaio do programa de Natal na Lagoa dos Pereira. Às 20 horas, leigos na São João. Amanhã, sábado, dia 2, das 8h30 às 11h30, arrecadação de alimentos e roupas na Igreja da Cruz. 13h30, Escolinha Dominical na São João. 14h30, Escolinha Dominical na Igreja da Cruz. No mesmo horário, Juventude Mirim na São João. 15 horas, Assembleia Paroquial na São João. 18h30, culto na Vila Nova. 19h30, culto na São João. Após reunião da Juluca. Domingo, dia 3, às 9 horas, culto na Lagoa dos Pereira. Após Assembleia de Membros Votantes. E também acontece o encontro esportivo dos leigos na congregação São Pedro do Canso Velho. Início às 8h30. Paróquia Emanuel, hoje, sexta-feira, reunião dos leigos na congregação Concórdia das Três Pontes, às 20 horas. Amanhã, sábado, dia 2, reunião paroquial de professores da Escolinha Bíblica na Solidez, na casa de Virgínia Coutinho, às 14 horas. Assembleia da Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 15 horas. Todos os membros são convocados. Culto na Congregação São Paulo da Favila, às 18 horas. E reunião dos jovens na Congregação Redentor da Solidez, às 20 horas. Domingo, dia 3, ensaio do programa de Natal da Juventude Mirim na Congregação Redentor de Solidez, às 8h30. Olimpíada Esportiva dos Leigos na Congregação São Pedro do Canso Velho. Início com culto às 8h30. Após o culto, haverá sorteio dos jogos. Meio-dia, almoço. Churrasco no valor de R$ 35,00. À tarde, seguem os jogos. São estes os avisos de nossas paróquias. Que o bondoso Deus abençoe a todos. Uma boa tarde no Senhor.
Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente.